aqui posto de comando do Movimento de Forças Armadas. As Forças Armadas portuguesas apelam para todos os habitantes da cidade de Lisboa no sentido de recolherem suas casas, nas quais se devem conservar com a máxima calma. Esperamos sinceramente que a gravidade da hora que vivemos não seja tristemente assinalada por qualquer acidente pessoal, para que apelamos para o bom senso dos comandos das Forças Militarizadas no sentido de serem evitadas quaisquer confrontos com as Forças Armadas. Tal confronto, além de desnecessário, só poderá conduzir a sérios prejuízos individuais que lutariam e criariam divisões entre os portugueses, o que há de evitar a todo custo. Não obstante a expressa preocupação de não fazer correr a mínima gota de sangue qualquer português, apelamos para o espírito cívico e profissional da classe média, esperando a sua ocorrência aos hospitais, a fim de prestar a sua eventual colaboração, de que se deseja sinceramente desnecessária.